Hello from above. What is our chance? Esse já era. Foi o último navio. Tomara que o capitão fique contente. É difícil. Ele mesmo queria levar paz a esses homens. Mas isso seria impossível. Isso não importa pra ele. Nossa vitória só vai lembrá-lo que fracassou. Então, por que fizemos isso? Eu entendo uma letra ou outra, mas preciso do resto do disco. Pai, por que você quis ajudar esse espírito? Você precisa de experiência. Já tive bastante experiência contra essas coisas. Qual é o motivo de verdade? Esse homem... virou lealdade. Assumiu responsabilidade pelos erros. E estava determinado a corrigi-los. São boas lições para você. Ah! Sim. Ah... Isso mesmo. Eles foram descansar em paz. Entendo. Até na morte, sou um fracasso. Mas em vida, você foi honrado, determinado. E você inspirou lealdade. São boas qualidades. Não acha, garoto? Acho. Você nem imagina quantos homens seguiram você até aqui. Eu agradeço as palavras gentis. Que sua jornada seja mais agradável que a minha. Bom, você estava certo. Ele não pareceu muito contente. Acho que você nunca supera a perda de alguém querido. Nunca. Podemos atracar o barco aqui. Gulvig. Vocês que andam entre os vivos, minha querida Gulvig me chama. Ela anseia pela paz. Mas seus restos estão em pedaços. Eu imploro, tornem minha Gulvig completa. Quer que a gente pegue os ossos dela? Que nojo. A magia Seider de Gulvig não tem limites. Ela pode reuni-los com quem perderam. Sério? Como? Garoto, eu sinto seu luto, criança. Posso garantir que a magia dela é tão forte que cria pontes entre a vida e a morte.
Mesmo que por um tempo. Garoto, vamos embora. Eles levaram 3 ossos da minha amada Guvig e os espalharam pelo lago. Traga-os todos! Esses ossos pulsam com magia. Deve ser Guvig. A gente pode só levar esse. Talvez a gente encontre o resto. Esse espírito mente, garoto. Como você sabe? Já conheci muitos espíritos. Todos mentirosos. Esse é diferente. Eu sei disso. Você sabe muito pouco. Que portão interessante. Quem será que construiu? Os ossos de Guvig. O que vai dizer a ela? A Guvig? Sua mãe, o que faltou dizer? Eu acho que... Só quero saber se ela tá bem. Ela morreu, garoto. Eu sei disso, eu... E nem você. O que você diria, mamãe? Nada. Nada? Não resta dizer nada. E tudo o que a gente fez até agora? O homem que foi até a nossa casa. Falar com a serpente do mundo. A gente fez tanta coisa incrível. Eu só queria contar tudo pra ela. Você não quer? O que mais você diria a ela? Eu diria que a gente tá bem. Pra ela não se preocupar. Atreus, eu sinto falta dela, você sabe. Pensei que eu soubesse pouco. Não dá pra traduzir sem a cifra inteira.
último osso. É. Nós podemos devolver pro espírito. Ele pode cumprir a palavra e... Eu sei que ela não vai voltar, tá bom? Eu sei. É que... Deixa pra lá. Vamos devolver os ossos. Por que será que os ossos de Gulvik estão espalhados? Profanação, geralmente. Um cadáver espalhado prejudica a pobre alma. Valhalla ou Helheim ficam fora de alcance quando seu braço está numa praia e sua cabeça em outra. Por que não pergunta ao espírito? Ele deve estar aberto a responder. Pegamos o resto do corpo da sua mulher, espírito. Mostre essa magia que você prometeu. Ah, minha doce Gulvik está completa. Venha, querida Gulvik. Desperte, ó poderosa Gulvik! Erni bucar bistiast. Ela disse que vai honrar nosso pedido. Erni fagna. E nos reunir. Indauda! É, você estava certo. Preciso de um tempo. Pode falar. Eu avisei. Você é tolo e ingênuo, garoto. Também é verdade. Mas não desconte sua decepção em mim, garoto. Aprenda com isso. Sim, senhor. Ah, que bom. O Cinzel está logo depois desse portal. Acabou. Pai, o que acha de procurar esses ossos? Por quê? Você não ouviu? Daria pra falar com a mamãe de novo, se a gente ficar de olho em... Procure se quiser, garoto. Não vou me distrair com essa bobagem. O Cinzel que procuramos. O que é? Que bom que você perguntou. Vou te contar a história.
tinha um gigante chamado Tar. Um gigante bem gigante. Que apesar do tamanho, foi sem dúvida o maior construtor que o mundo já viu. O orgulhoso Tamor esperava transmitir seu vasto conhecimento para o filho. Mas o jovem Rinto tinha coração de guerreiro. Talvez o pai tivesse medo demais ou o filho não tivesse medo suficiente. Seja como for, uma discussão entre eles fugiu do controle. E Tamor, sobrecarregado, golpeou o filho. Rinto fugiu na noite. Envergonhado e arrependido, Tamor foi atrás do filho. Mas em seu estado emocional, logo se viu perdido e sozinho em Midgard. Infelizmente, ele foi avistado pela única pessoa que não queria encontrar enquanto vagava sozinho à noite, tão longe de casa. Thor! E aí, o que aconteceu depois? Você vai ver. Thor o matou. Ah, não. Ele caiu em uma vila? Sim. Quando Tamor caiu, esmagou um lugar encantador que venerava o deus Vanir em Njord. Thor ficou com crédito por ter planejado isso. Mas, na verdade, o canalha só teve sorte. São inimigos. Precisamos de um cinzel. A ponta de um, sim. Um cinzel bem gigante. Cara, parece que o cristal ficou carregado de novo. Uau! Mandou bem, rapaz. Obrigado. Foi ideia dele. E os sobreviventes? Ah, Tamor era um gigante de gelo. Quando morreu, seu último suspiro congelou tudo. Vamos precisar de alguma coisa para passar por essa. Lá está ele. Encontrem a ponta do cinzel. Precisamos dessa magia. Inimigos à frente. Wolver! Atrás de você! Yeah!
Atreus, aqui. Um cristal de luz de Alfheim. Pra que serve? Liga. Para Njord, oferecemos a dádiva dos mares. Assim, dizem que Njord acalmou os ventos e mares para os pescadores. Por isso ele era adorado e venerado aqui. Bom, é a base do cristal que a gente viu. Mas como vamos trazer pra baixo? Ei, seiva endurecida da árvore do mundo. Vai ajudar. Nossa! Funcionou! Como descemos lá? Eu tenho um plano. Sério? Não fique tão surpreso. Sem ofensas, cara. Mas acho que nem o Thor com Mjolnir na mão passaria por todo esse gelo. Então Thor é um imbecil. Isso vai ser interessante.
garoto. Pronto. Vocês formam uma dupla incrível! Nossa, mas que... intensa essa luta. Aqui, pega. Mas que desperdício de uma bela maçã. Como não te viram? Não tem onde se esconder. Ah, isso. É um pequeno truque do meu povo. Um jeito especial de não ser visto. Você fica invisível? Na verdade, eu entro no reino entre os reinos. E a mente não consegue entender, então... Ela não enxerga nada. É assim que a gente evita usar as armas que fabricamos. Seu irmão queria saber se você andou se alimentando. Posso falar pra ele que sim. O Brock perguntou de... Você deixou ele mexer de novo. Vamos lá. Por isso que o Brock estava no templo depois que a água baixou. Ele estava entre reinos. Tá bom. Eu preciso de silêncio absoluto para isso. Prontinho.